Simplesmente um tempo para tentar como, tentar ver, tentar dizer.
escola, e você esfola a mente da galera. Controle social, fecha a mente de geral. Educação de verdade oferece liberdade, ajudando a comunidade, na habitante cada dia. Os moleques aliviam, mas devagar, escola. Escola, e você não pode nem reclamar. Você faz eles de otário, eles seguem o seu ritmo e tinha que ser o contrário. Observou os coletons, falou que é tudo comparsa, eles são porcos. Quem dera eu pudesse empilhar os seus corpos na porta da favela pra mostrar pros outros porcos que eles vão subir do estilo óculos. Muita treta pra Vinícius, pra Bezerra e pra Dicró. É que eu vim do Olaria e cresci, foi na rua Gabi, onde asfalto marca a sola e o chinelo marca a trave.